tratados num show sertanejo que se deu um dia em uma cidade. No aeroporto fomos abordados por um delegado da localidade, dizendo que era pra ir ao asilo cantar para os velhos da terceira idade. Se algum dos artistas não quiser cantar, tem que encarar a realidade. Nós seguimos com o delegado e apresentado naquela entidade. Lá é um presídio, cadeia sem cela, sem ter sentinela, a gente nem grade. Preso em liberdade, ali vive os velhinhos, mostrando o caminho para a mocidade. Se aderir ao crime sempre morre cedo, visita São Pedro na flor da idade. Nas proximidades, entre os detentos, havia da lei, juiz e governo cometendo fraudes. Eu faço um apelo para os grandes homens, eu falo em nome da humanidade. Apague a sujeira coberta de lã, talvez amanhã será muito tarde. Aqui neste abrigo onde estou vivendo, tem gente que vai, tem gente que vem. Assim vou vivendo de cabeça erguida, a gente na vida só vai o que tem. A voz desse velho que aqui se apresenta tem mais de 80 e quer ir mais além. Eu dou meu aval, assino e abono, pra quem for ao trono na casa do céu.